O uso de remédio da flora, influência indígena, é guardado na memória dos afrodescendentes e utilizado nas crenças, nas infusões, nos chás e nas benzeções para tirar o mal-olhado. Os negros vieram para o Brasil, trouxeram sua crença, seus deuses e refizeram aqui sua religião. Surge então o sincretismo religioso. Santos da Igreja Católica e entidades mágicas ocupam a mesma posição nos terreiros de Umbanda espalhados pelo município. A religiosidade do povo africano se manifesta de forma marcante. Rituais religiosos e folguedos mesclam fé e alegria na devoção dos santos. São Benedito, festejado desde os tempos dos quilombos, é o santo protetor de milhares de devotos. O jongo e o grupo de canto afro se perpetuam enchendo de ritmo e cor os festejos em louvor ao santo negro. Durante a ladainha, são rezados benditos dedicados a vários santos do catolicismo. Thank you.